Você diz que me dá casa e comida, boa vida e dinheiro pra gastar. O que é que há, minha gente, o que é que há? Tanta bondade que me faz desconfiar. Laranja madura na beira da estrada, tá bichada, Zé, ou tem marimbondo no pé? Laranja madura na beira da estrada, tá bichada, Zé, ou tem marimbondo no pé? Você diz que me dá casa e comida, boa vida e dinheiro pra gastar. O que é que há, minha gente, o que é que há? Tanta bondade que me faz desconfiar. Laranja madura na beira da estrada, tá bichada, Zé, ou tem marimbondo no pé? Laranja madura na beira da estrada, tá bichada, Zé, ou tem marimbondo no pé? Oi, tem. Santo que vê muita esmola na sua sacola, desconfia e não faz milagres, não. Gosto de Maria Rosa, e quem me dá prosa é Rosa Maria. Vejam só que confusão. Laranja madura na beira da estrada, tá bichada, Zé, ou tem marimbondo no pé? Laranja madura na beira da estrada, tá bichada, Zé, ou tem marimbondo no pé? Oi, tem, oi, tem. Estamos de volta com o programa Canta Mais, hoje recebendo aqui no estúdio a cantora, compositora, musicista e educadora Jéssica Dort. Jéssica, pelo que nós conversamos, a sua trajetória no estudo de música não parou com o Fred. O Fred, na verdade, te preparou para um voo mais alto. Conta pra gente. É, isso mesmo. Ele vendo, né, que ali fluiu os estudos, e eu comecei a pegar dentro de um ano ali peças que é ensinadas no conservatório, ele fez uma proposta. Ele e a Heloísa viu esse desempenho. Só, Jéssica, você poderia, né, prestar a prova para o conservatório, você está bem preparada. E, mais uma vez, né, eu também não muito ciente do que seria um conservatório, né, porque eu não tinha esse desejo, sonho, eu não sabia o que a proporção. Não que passava isso na tua cabeça, né? É isso, na minha cabeça, o que é um conservatório. Eu falei, bora, né? Eu sempre fui assim, tipo, só não aceito prego na testa, né? Falei, vamos, né? E aí o Fred preparou uma sonatina pra mim, falou assim, vamos tirar essa aqui, tal, porque, né, a forma que eles avaliam. E fiquei estudando aí um ano, algumas peças, né, trabalhei Bach, de Abel, algumas coisas mais básicas de primeiro ano do piano. E fiz a inscrição, fui fazer a prova, né, e tinha esquecido. Aí depois que passado algum tempo, né, que eles entram em contato, que entraram em contato comigo, mas tudo de última hora, meu pai trabalhando, eu sozinha, eu era adolescente na minha casa, recebi a notícia de que eu tinha que ir no conservatório em Tatuí, naquele dia até as 5 da tarde. Nossa. Isso era tipo hora do almoço. Nossa. Então foi uma loucura. Só que eu pensei assim, bom, meu pai não tá aqui, como é que eu vou fazer? Não vou,
sabe, eu não sabia o que, né, como proceder a importância ali, como... disso também, né? E minha mãe chegou pro almoço, contei para ela o que tinha acontecido, ela falou: "Não, tem que agilizar isso, vamos embora", né? E mãe ali é mãe, se deu, né? É mãe é mãe, né? E sei lá, a gente deu um jeito, eu tinha que tirar foto, foi aquela correria. Enfim, deu tudo certo. Chegou lá. Fui, fiz a minha inscrição. Aí que eu vi o tamanho daquele lugar, falei: "Gente, eu vou estudar aqui", né? E é maravilhoso, assim, né? E aí é bacana, porque foi muito bacana esse período, porque nessa etapa, o João Arruda ia pro conservatório, o Ivan, sim, do violino, né? O Fred, o Danilo, o Senegal. Então a gente formava um grupo, né? Fechava um carro e ia. Então, num dia da semana, a gente combinou dos horários de ser tudo num dia só, para que a gente pudesse rachar, né, ir junto. E a gente ia bem cedinho, voltava à noite, e isso foi durante anos, e foi, assim, muito bom, né, e estando lá a gente, nossa, aí eu fiz muitas coisas, aí eu entrei no piano erudito, né, tive aula com o professor Cacá Moraes, tive aula com Neves, aula com a Esther Freire, e, enfim, só professores maravilhosos, a Irene, fiz musicalização infantil, história da música, enfim, tudo que é preciso estudar, né, ali foi onde realmente foi fundamentado para mim essa questão. E paralelamente a isso, você continuou dando aula aqui em Avaré. Isso. Nesse período, eu trabalhava nas escolinhas aqui em Avaré, porque eu era nova ainda. Com musicalização infantil. Aí teve um período que eu fiz um processo seletivo do Projeto Guri, né, na época, e passei também, e aí eu fiquei, né, trabalhei 12 anos, durante 12 anos no Projeto Guri, e aí minha vida era viajar, né, eu morava aqui, mas eu vinha pra Avaré só pra dormir, né, que eu trabalhava em Fartura, trabalhava em São Manuel, estudava em Tatuí, e ficava essa loucura, fiquei nessa loucura alguns anos. Mas foi um momento, uma fase muito boa, né, de crescimento. Mas não parou de estudar aí, né? Pelo que eu tô sabendo. Não, você aí... Você continuou aí, isso. Mas aí já num estudo mais voltado para o ensino, é isso? Isso, porque assim que... Eu não cheguei a concluir o conservatório, porque tem toda aquela questão de aperfeiçoamento. E no final eu fiquei grávida, né? A Maria Rita, minha filha. E daí eu resolvi não viajar mais, né? Foi uma decisão que eu fiz também, que não tinha condições mais. Mas eu fui... né, barriguda ainda lá pro conservatório, foi até o último gole. E daí eu comecei pedagogia, né, porque eu sempre gostei dessa questão do ensino, e a pedagogia foi maravilhoso para mim. Só que a minha intenção era juntar a educação com a música, mas o conservatório eu não saí com uma... Com diploma, com título. Com diploma, com título. Então, eu precisava da licenciatura. Então, eu fiz a pedagogia. Só que eu queria música também. Então, eu corri atrás e tal. E fiz depois a licenciatura em música também. Então, hoje eu sou licenciada. Tenho a pedagogia e tenho a música. E aí, fiz psicopedagogia, contação de história. E hoje em dia, eu faço o seminário Waldorf, né? Que eu estudo antroposofia. E a extensão de psicanálise. Então, eu não parei. Tô aí na caminhada. Vocês estão vendo que... ela não é pouca coisa em matéria de conhecimento musical, né? A gente tem muito o que explorar ainda da Jéssica aqui. Jéssica, me diz uma coisa interessante. Paralelamente a isso, pelo que você está contando, tua carreira foi menos para um instrumentista, uhum, ou mesmo uma cantora, e mais para o ensino. Isso. Mas... paralelamente teve também essa caminhada como cantora, compositora. Como é que foi? Você começou a compor a partir do quê? Como é que surgiu essa ideia? Nunca foi a intenção, nunca falei: "Eu sou a cantora, quero ser cantora", né? Então, isso tudo foi consequência dessa caminhada, né? Então, eu tenho a oportunidade, né? O privilégio, né? De trabalhar na escola,
Waldorf aqui de Avaré, Rudolf Lanz, e na escola eu tive a oportunidade de fazer muitas pesquisas culturais do nosso repertório brasileiro, conhecer muitos compositores através da Nelly, que também gostava disso. Ela é uma pesquisadora, né? E ela passou isso para mim. E daí nas festas da escola, a gente trabalhava repertórios diferentes, e eu fiquei encantada com isso. E na escola eu precisava cantar. Porque eu era professora de música, então eu precisava ensinar as crianças, e na festa eu segurava no microfone. Mas era aquela coisa pedagógica e não como uma artista, né? Entendi. Só que aí, para os alunos, eu já colocava algumas composições, né? Eu falei, nossa, preciso de uma música que trabalhe tal coisa, tal aspecto. Eu vou compor. Mas umas coisas muito simples, né? É porque eram direcionadas Mais para pedagógicas, isso, para crianças, didáticas, isso. né? Isso. E também com as contações de histórias, né? Como eu fiz pós em contação também, tô fazendo, né, ainda. Na pedagogia me encantou isso. Então, para as contações de histórias, eu fazia as composições também ali, em algumas frases, algumas canções para linkar com a história. Enfim, então essa composição veio surgindo e consequentemente, o canto, né? E hoje em dia é o que eu faço. Eu conto história, eu canto, eu danço e o que precisar. Que legal. Vamos ouvir então, né? Você vai cantar mais uma música aqui pra gente. Cocoricó.